Olá, tudo bem? Eu sou a professora Amanda D'Azilio e vou ministrar os conteúdos de ciências para vocês. Nessa aula, nós vamos aprender sobre as leis de Newton. Mas antes de eu falar sobre as leis de Newton, vou falar um pouco sobre movimento. O movimento, o conceito de movimento, é, ele vem sendo trabalhado há milênios, milênios mesmo. Há mais de 2.300 anos atrás, é, viveu um cientista, um filósofo é, chamado Aristóteles. O Aristóteles, ele tentou definir o que, que era movimento. É, e ele falou que era o seguinte, um objeto parado, né? Ele só vai se movimentar se exercer uma força ali nele. E quando a gente exerce essa força, é, a partir do momento que você perde o contato com o objeto, a força vai continuando e esse objeto vai indo até a força acabar e ele vai caindo. Por exemplo, você joga uma bola, né? Aí você exerce a força... E ele acreditava que a força continuava com o objeto, por isso que quando você joga bola a bola cai. E isso meio que ficou, é, pra, a, a partir de, dos próximos milênios, né, ficou ali enraizado esse conceito. Porém depois veio Galileu Galilei. Galileu Galilei já é, tem, refletiu né, sobre esses conceitos e pensou: ah, eu acho que não é dessa forma. Um movimento, na verdade, realmente precisa de uma força para o objeto que está em repouso né, é, começar o seu movimento. Mas é, não fica uma força, a força não fica no objeto. A partir do momento que você joga a bola, você perdeu o contato com a bola, a força não está sendo mais exercida ali naquele objeto. Então, a tendência desse objeto é continuar esse movimento eternamente, só que, é, a gente aqui né, no planeta, a gente tem o que a gente chama de atmosfera. A gente chama de atmosfera. É o ar, né? E o ar ele causa uma certa resistência. Depois eu vou falar de novo disso, que é um atrito. Então, é, tá. Ele vai ser jogado o objeto, mas ele não continua o movimento, apesar de Galileu afirmar que a tendência seria continuar. Só não continua porque por causa da resistência do atrito com o ar. Tá, é, aí depois né que Galileu deu essa, essa, essa nova definição. Muita gente ainda não assimilou tá, o real mesmo, o real conceito do movimento. Tá, mas aí eu vou voltar de novo aí na questão do atrito para vocês no, no decorrer da aula. Outra coisa também que vai ver nessa aula sobre queda dos corpos: se eu jogar dois objetos na mesma altura ao mesmo tempo. É, de pesos diferentes, eles vão chegar ao mesmo tempo também no chão? Galileu afirmava que sim, Aristóteles que não. Então, quem estava certo? Galileu. Se você desconsiderar o atrito, vamos lá, se você pegar agora um martelo e uma pena e jogar, deixar cair no chão, óbvio que a pena, ela vai demorar mais. Por quê? Porque ela é um objeto mais leve e o atrito vai incidir mais sobre ela. Então o martelo chega logo e, bem, depois vai chegar a pena. Agora, se a gente zerasse o atrito, se não tivesse atmosfera e jogasse esses dois objetos, chegariam ao mesmo tempo. Se vocês procurarem aí na internet, vocês podem até encontrar um vídeo é, de um astronauta que tentou é, fazer esse experimento na Lua. E ele fez com o martelo e com a pena. E eles chegaram realmente ao mesmo tempo no chão, jogados da mesma altura, ao mesmo tempo, e chegaram ao chão, tá? Isso porque na Lua não tem atmosfera, então não tem o atrito que tem aqui no planeta. Deu para entender? Então, agora vamos começar a falar sobre Newton, olha aí. Então, agora a gente vai ver o Newton. Esse daí é o Newton, ele viveu é, entre 1643 e 1727, tá? Ele revolucionou a ciência, é, foi um físico, matemático, que na época dele ele conseguiu chegar a conclusões que ninguém tinha chegado. Não sei se vocês já ouviram falar ou ainda vão ouvir falar novamente sobre ele. É, teve uma história, né, que contam que ele estava debaixo de uma árvore, uma macieira, sentado lá refletindo sobre a vida e uma maçã caiu na cabeça dele. Aí, deu um estalo na mente dele, ele pensou assim, ué, por que, que essa maçã, ela não cai para cima, ela não cai para o lado, ela cai para baixo? Então, ele foi quem desenvolveu a lei da gravidade, tá? a teoria da lei da gravidade. E a, ou, as outras teorias que ele inventou também, são as leis de Newton, que a gente vai ver a seguir. Olhem aí. É, primeira lei de, de Newton, são três, tá? A primeira lei de Newton, ela é também chamada de lei da inércia pode voltar aqui a lei da inércia ela fala da capacidade de um objeto resistir à mudança de movimento então por exemplo é um objeto está parado e você exerce uma força sobre ele ele resiste um pouco para mudar aquilo ali tá é, ou um objeto está em movimento e, de repente, acontece alguma coisa que para esse, esse... Tem uma força que para esse movimento. Então, ele resiste à parada. Sabe quando você está correndo, correndo muito? Sei lá, na educação física, está lá correndo. E, do nada, aparece alguma coisa no seu caminho você tem que parar. E não é difícil parar? É porque a inércia, ela é o quê? A sua tendência de continuar aquele movimento. Tá? É... Então, a gente vai agora para um, um exemplo. É, você está andando de carro, você vai, vamos, vamos sair, vamos passear de férias, né? você entra lá no carro com seus pais e você está na garagem. Quando o seu pai acelera né, para sair da garagem, se ele sair de frente, né? então o seu corpo está parado, sentado. Então, quando ele acelera, você vai um pouco para trás, né? porque você estava parado e agora houve uma força que começou esse movimento. Aí, beleza, vocês estão na estrada, estão andando, né? o carro está lá é, e, sei lá, entra um cachorro na frente. Seu pai vai parar na hora o carro, né? Só que o seu corpo, o todo, seu pai, sua mãe, seus irmãos, quem estiver dentro do carro, a tendência do corpo de você estava em movimento retilíneo uniforme. Então, estava lá uma velocidade constante e os seus corpos estavam nesse movimento junto com o carro. Quando o carro parou, o corpo de vocês tende a ir para frente, tá? Por quê? Porque o seu corpo, seu corpo queria continuar aquele movimento. Só que aí, que é muito importante utilizar o cinto de segurança, tá? Que aí ele impede o corpo de ir mais para frente, tá bom? É, então, quanto maior a inércia né, de um corpo, maior vai ser a força que vai exercer é sobre esse corpo para ele mudar de movimento. Então, olha só, um corpo quando ele está em repouso ele pode entrar em movimento e o corpo que está em rep... e o corpo que está em movimento ele pode entrar em repouso a qualquer momento. Mas isso, olha só, mas isso precisa de haver uma força para mudar é, a tendência, né, da inércia desse corpo. Beleza? Agora Vou colocar aqui para vocês um vídeo é, para exemplificar essa, a, essa primeira lei de Newton. Viram o movimento do skate? Então, ele estava parado, uma pessoa sobe em cima dele. E exerce uma força para ele se movimentar. Só que é só uma força que exerce? Não, são várias vezes. Por quê? Porque ele encontra muito atrito. Ele tem o um atrito do solo, ele tem o atrito do ar. Então, é, quando você anda de skate, você precisa de dar várias forças para ele continuar aquele movimento. Ele sai da inércia, mas você precisa de continuar é, exercendo força sobre ele. Porém, se não houvesse nenhum atrito ali, ele teria a tendência de continuar esse movimento eternamente, tá bom? Agora, vamos ver um outro exemplo. Eu quero exemplificar bem para vocês com vídeos e tal, para vocês verem que na verdade a física está bem perto do seu cotidiano, tá? Explica é muita coisa do que acontece com a gente que a gente poxa nunca parou para pensar. Olha esse vídeo aí. Então. Duas crianças com seus pais, né? Estavam dentro da caixa de papelão, eles estavam em repouso. Então a inércia, a tendência da inércia era continuar ali no repouso. Porém, quando os pais exercem a força para empurrar aquele, aquelas crianças para frente, a tendência até, ó, a criança faz assim um pouquinho para trás, né? Porque estava parado e o corpo quer continuar ali parado. Mas não, agora movimentou. Então, a inércia é essa resistência que o corpo tem de mudar esse, esse movimento, tá? Agora vamos para mais um exemplo. Então, os carros ali, é, na parte de baixo do vídeo, vocês veem os carros. Virando. E em cima, estão seguindo reto. Então, aqueles carros que estão seguindo reto, eles estão seguindo a inércia, uma velocidade constante, movimento retilíneo uniforme, tá? Enquanto os que estão fazendo a curva, eles estão indo contra a inércia, eles estão é, tendo uma força contrária ao movimento. Então, é, tem que exercer uma força onde? No volante, por exemplo, né? Você está lá dentro do carro e eu quero virar. Então, ele vai virar o volante para o carro poder virar. Mas isso, dentro do carro mesmo, a gente tem uma resistência aí nesse movimento, que depois a gente vai ver mais lá para frente, em uma questão que eu vou passar para vocês. Olha que situação mais rotineira, mais do cotidiano, e fazer compra, né? Então, quando você vai fazer compra, você chega lá no supermercado, encontra aquele monte de carrinho. Os carrinhos estão parados, estão em repouso, né? Agora, quando você pega o carrinho, você está retirando ele do repouso, então você está exercendo uma força e ele está saindo né, desse repouso. Só que ele tem o quê? Ele resiste um pouco à inércia. A gente não sente muito porque a rodinha desliza. Mas é um outro exemplo para vocês. Quando a gente está fazendo compra, a gente tira o carrinho de compras da inércia, tá bom? Ah, vocês já viram uma cena, tipo assim, um, um mágico, um show, né? Ou na televisão, ou num circo, sei lá. Um, um mágico pega uma mesa com uma toalha de mesa e várias coisas em cima dessa mesa. Aí ele vai e fala: olha, eu vou fazer aqui é, com que esses objetos não caiam. Eu vou tirar a toalha da mesa, mas esses objetos não vão cair. Aí ele vai lá e puxa rapidinho. E caem os objetos, não caem. Como assim, isso realmente é mágica? Eu fiz em casa uma simulação disso aí que vocês também podem fazer com uma cartolina, um copo e uma moeda. Vamos ver? Viram? Vocês podem reproduzir esse experimento em casa. Então, o que, que aconteceu ali? Por que, que a moeda ela não foi junto com o papel? A moeda estava em repouso, né? então ela estava em inércia. Tá? A tendência dela era ficar parada. E quando eu retirei rapidamente a cartolina, ela caiu caiu porque ela permaneceu na mesma posição que ela estava. Ela resistiu ao movimento, ela permaneceu em inércia. A inércia parece, quando eu falo, né? Parece uma coisa muito abstrata. Até mesmo pessoas que estudam física, é difícil você é, raciocinar, entender como é que como é que é aquilo ali. Por isso que eu estou exemplificando tanto para vocês, para vocês localizarem como que a inércia afeta vocês, tá? Então, vocês já fizeram isso aqui? Olha aí. Nunca ficou girando sobre si mesmo. Quando criança, criança adora fazer isso, né? Agora, você sabe me explicar por que a gente fica tonto? Nós ficamos tontos porque a gente tem líquidos aqui dentro do nosso ouvido interno que quando a gente está assim parado em um movimento tal, ele vai acompanhando a gente. Então, a gente está parado, o líquido está parado. Só que se você girar, ficar girando esse esse líquido ele vai também entrar em movimento ele também vai girar aí você para do nada e esse movimento e esse líquido ele vai continuar o movimento na inércia tá então é, você fica tonto porque esse líquido está girando interessante né agora nós vamos ver sobre a segunda lei de newton vamos ver aí a mudança de movimento é proporcional à força motor imprimida e é produzida na direção de linha reta na qual aquela força é aplicada. Essa segunda lei também é conhecida como princípio fundamental da dinâmica. Então o objeto está ali parado, para ele entrar em movimento precisa de uma, aplicar uma força, né? E vai também aplicar uma direção e uma aceleração para aquele, aquele objeto, tá? Vamos ver aí. A aceleração de um objeto depende do seu peso e o objeto seguirá na direção em que foi lançado. Então, quando você lança uma bola, quando você lança um objeto, se você fizer isso aqui, lançar aqui, ele vai nessa direção, ele não vai na direção é, oposta ou do lado. Tá bom? Vamos ver aqui, olha só. Quem nunca brincou de queimada? Olha esse vídeo. Viram? Quem nunca brincou, né, de queimada? Então, olha só, o princípio da segunda lei de Newton. Quando você é, pega uma bola para jogar brincar de queimada, você não vai pegar uma bola pesada. Vai, vou pegar uma bola de basquete. Porque se você pegar uma bola pesada, você vai ter que exercer uma força maior para conseguir uma aceleração e acertar o coleguinha do time adversário. Então, a gente quando a gente escolhe, a gente vê uma bola mais leve, né? Para quê? Você Fazer a força, conseguir a aceleração e conseguir acertar o seu coleguinha. Então a bola mais leve você vai exercer uma força menor e você vai dar o um direcionamento. Né? Quando você joga, você vai jogar diretamente naquele coleguinha que você acha que não vai pegar a sua bola. Tá vendo como a física está no nosso cotidiano? Agora, olha esse vídeo aqui. Não façam isso com seus colegas, tá? Mas quando você empurra alguém, você está exercendo uma força sobre essa pessoa e um direcionamento. Então, quando você vai empurrar, ela não vai para um lado, né? Se você empurra nessa direção, ela vai na direção que você empurrou. Então, ela vai cair para frente. Isso você também pode sentir quando é empurrado, né? Se alguém te empurrar de trás, você vai levar o seu corpo para frente. Se alguém te empurrar para cá, você vai para o lado oposto, tá bom? Agora vou falar sobre queda livre. Olha aí os tópicos. O que é a queda livre? A queda livre seriam os objetos que caem para chegar até o solo. Né? Lembra quando eu falei lá na introdução dessa aula que quando o Aristóteles acreditava, né? Ele deu os conceitos de movimento, ele acreditava que quando tinha dois pesos diferentes, lançando na mesma altura, não chegaria ao mesmo tempo no chão? Então. É, aqui novamente eu vou recapitular isso tá o que não faz a gente os objetos chegarem ao mesmo tempo no chão é o atrito que é encontrado aqui na nossa atmosfera o ar né então por isso que se você lançar o um martelo e a pena ao mesmo tempo eles não chegam no chão mas como eu falei na lua chegou né então realmente foi comprovado que o que impede né isso acontecer aqui, é é a, o atrito com o ar, com a atmosfera, tá? Mas quando, né, a gente, o, o objeto está em queda livre, ele está no que a gente chama de é, velocidade constante de aceleração. A aceleração dele vai mudando constantemente. Então é um, um movimento uniformemente variado, tá? É, e isso também é aplicado na segunda lei de Newton. Agora, você já parou para pensar o que, que é o peso? Por que quando a gente se, pede, se pesa, por que tem aquele peso ali na balança? Vocês sabiam que o peso, na verdade, é a ação da gravidade sobre o nosso corpo? É, né? Então, é, cada planeta ele tem uma, um, uma gravidade diferente, digamos assim, né? umas maior e outras menor. Então, por exemplo, no, em Marte. Marte tem uma gravidade menor que aqui no planeta Terra, tá? Então se você fizer se você fizer uma viagem para lá em Marte, se você se pesar lá em Marte, o seu peso vai ser menor do que que na Terra. Por quê? Porque aqui na Terra a gravidade é maior do que a do planeta Marte. Mas como assim, né? O meu peso. Gente, a gente tem que entender que peso e massa é diferente. Tá? a massa vai continuar igual o seu corpo mas o peso é o que é a incidência da gravidade ali sobre o seu corpo tá por isso que ele vai mudar mas a massa continua igual em qualquer planeta que você for tá bom agora vamos para a terceira lei de newton a terceira lei de newton também é conhecida como ação e reação tá então nós temos olha aqui a gente tem dois corpos corpo A e o corpo B né e eles fazem. É, quando eles entram em contato, né? Esse daqui, o corpo A, está exercendo uma ação no corpo B. Beleza? Só que, quando ele exerce essa ação, o corpo B reage. Então, a gente tem a ação e a reação. Tá? Então, a ação e a reação, ela tem a mesma intensidade de direção, só que os sentidos são opostos. Esse daqui está fazendo para cá e esse para cá. Tá bom? E outra coisa, sempre tem que ser em corpos diferentes, que vai acontecer essa ação e reação. E essas forças acabam se cancelando, tá? Olha aqui algo que a gente faz todo dia, que vocês não têm ideia de que tem a ver com a terceira lei de Newton. Vamos ver. Viram? É, um, é algo que a gente faz todo dia, né? E... É uma ação e reação. O pé ele faz uma ação, ele faz uma força ali no solo, no chão, e o chão ele responde fazendo uma reação ao seu pé, à força do seu pé. Então, por isso que a gente consegue caminhar, tá? Muito legal, né? Então, olha, um corpo ele pode entrar em movimento e o outro não também, quando você tá ali é, fazendo ação e reação, tá? Olha só, você tá. Um corpo A e o um corpo B. Só que o corpo A, ele faz uma força muito maior, então o corpo B, ele vai mover. Ou as duas forças se cancelam, ou os dois se movem, tá? Então, por exemplo, é, vocês já viram patinadores, né? Patinar, patinar o atrito é bem menor. Se um patinador chegar e empurrar o outro, os dois vão sair, né, se movimentando. Agora, por exemplo, se você chegar agora, eu vou bater na parede, fazer uma força na parede. A parede vai se movimentar? Não, você e a parede vão ficar parados, tá? A força que você exercer na parede não vai fazer diferença. Porém, teve uma ação e reação ali. Por quê? Se você bate a, a, a mão na parede, você sente dor, não sente? Por quê? Teve a reação da, da sua força, né? Na parede, tá? Por isso que você sente dor. Agora vamos ver esse vídeo aqui. Viram como funciona o helicóptero? Já pararam para pensar como que ele consegue subir? Então a hélice ela vai fazendo com que o que? O ar ele vá para debaixo da hélice e ele consiga subir, tá? Fazendo uma ação e reação. Vamos para um próximo. vocês viram como que é que o foguete consegue subir? Ele espela aqueles gases ali que entram em combustão e esses gases empurram ele para subir. Legal? Agora quando ele chega lá no espaço ele precisa dessa força? De ter mais essa força? Não precisa porque no espaço ele não vai ter o atrito que ele encontra aqui com o ar com a nossa atmosfera, tá? Agora Vamos, vamos fazer algumas questões. É ótimo a gente resolver questões, por quê? Nas questões aparecem situações que nas aulas a gente não comentou, né? Então, um raciocínio, um raciocínio sobre aquele assunto flui melhor. Vamos lá, primeira questão. Os encostos de cabeça estão presentes na maioria dos veículos atuais, uma vez que existe uma grande possibilidade que os ocupantes de um veículo fraturem seus pescoços, no caso de uma colisão na traseira do automóvel. O princípio físico capaz de explicar a necessidade dos encostos de cabeça é o: você está lá sentado, né? Tá numa direção ali, uma, uma velocidade constante. Seu pai está dirigindo, por exemplo. E alguém bate na traseira do seu carro. O que que o nosso corpo faz? Se ele bate atrás, ele meio que aumenta bruscamente a velocidade do seu carro, né? Então o seu corpo ele tem a tendência de ir para frente. Então cinto de segurança aí, e a gente faz assim, né? A gente vai pra frente e volta, porque o cinto de segurança segura a gente, tá? Isso é o quê? Qual é a lei que dita isso aí? Vamos lá. A. Primeira lei de Newton. B, segunda lei de Newton. C. Lei da ação e reação. Lei da ação e reação é a terceira. D, teoria, teorema do empuxo e é equilíbrio das forças. A gente nem estudou isso aí. Então, é o que? Primeira lei de Newton. Veja só. A inércia atuou aí nesse caso e a teoria, a lei da inércia é a primeira lei de Newton, tá bom? Vamos para a próxima. Um pássaro está em pé sobre uma das mãos de um garoto. É correto afirmar que a reação à força que o pássaro exerce sobre a mão do garoto é a força... Vamos lá, gente, qual força que é? Então, se o, se o pássaro está aqui na mão do menino, né? É... E aí, qual vai ser a força? Da terra sobre a mão do garoto? A terra está em cima da mão do garoto? Não, né? Do passado do pássaro sobre a mão do garoto? Da terra sobre o pássaro? Do pássaro sobre a terra? E é da mão do garoto sobre o pássaro. Olha só, é correto afirmar que a reação à força que o pássaro, o pássaro está exercendo sobre a mão do garoto é o quê? A mão do garoto sobre o pássaro, tá? Não é a Terra, tá? Então é ação e reação. Entenderam? Vamos para mais uma questão. O menino está parado de pé sobre o banco. O planeta Terra aplica-lhe uma força que denominamos peso do menino. Segundo a terceira lei de Newton, a reação dessa força atua, letra A, sobre o banco, B, sobre o menino. C, na superfície da Terra ou D, no centro da massa da Terra? Vamos lá, olha para mim. É, a reação da força que o menino está atuando ali seria o quê? A gente, o nosso peso, né? A gente exerce uma força na Terra e até ela exerce uma reação, tá? Então, não é do banco, não é do menino, nem da massa da Terra, não. É a letra C, na superfície... Da terra, tá? essa reação atua na superfície da terra. Agora, mais uma questão: quando estamos dentro de um carro e o motorista vai fazer uma curva para a direita, nosso corpo imediatamente aprensado para o lado esquerdo do veículo, apontando para fora da trajetória circular feita no momento da curva. Das alternativas abaixo, indique que explica corretamente a situação descrita. Gente, olha só: você está lá no carro. Ele está em movimento retilíneo ali reto, reto. Né? Do nada, tem uma. Um do lado, chegou a uma curva. Mesmo que a curva seja suave, não seja uma curva, uma curva muito brusca, né? É, o seu corpo vai resistir. Né? Se a curva for, for para a esquerda, seu corpo vai para a direita? E ao contrário também. Por quê? O seu corpo, ele tende a ficar no movimento que ele estava, no movimento reto, até a ele acostumar a essa mudança de movimento, né, essa força exercendo nesse, nele ele, ele cria essa resistência, tá bom? Agora vamos ver as alternativas. A. Somos lançados para fora da curva por uma força denominada de força centrífuga. Hum? B. Somos lançados para fora da curva em virtude da inércia. C. Somos lançados para fora da curva em virtude de uma força denominada de força centrípeta. D. A força gravitacional é responsável por nos empurrar para fora da trajetória. Meu Deus do céu, nada a ver, assim. É. Nosso corpo mantém sempre uma reação oposta do veículo de acordo com a lei da ação e reação. Gente, pelo amor de Deus, o nosso corpo sempre vai ter uma reação oposta do veículo? Não ia ter como a gente andar de carro. Mas então, qual foi a alternativa melhor aí? A letra. B, somos lançados para fora da curva em virtude da inércia. Que foi o que eu expliquei para vocês, tá? Agora, tem mais essas duas questões que são discursivas, né? Se vocês quiserem, até façam, façam no caderno de vocês. Escrevam mais ou menos o que vocês entenderam aí da minha explicação. É bom quando a gente escreve com as nossas próprias palavras, tá? É, questão 5. Qual a função do cinto de segurança nos automóveis? Gente, agora. Com essa aula vocês entenderam o porquê que o cinto de segurança é importante, não entenderam? Então o nosso corpo está ali, né? Dentro do carro, o carro está em movimento, é, ele está indo reto, e quando acontece alguma coisa com ele, um acidente, é, o nosso corpo ele vai permanecer no movimento que o carro estava. Tá? Então, se houver uma parada muito brusca, né, entrou um, um, um cavalo na frente do carro. A parar, o corpo vai tender a ir para frente e nessa parada pode até lançar o seu corpo para fora do carro, né? Então o cinto de segurança, ele impede os efeitos da inércia no nosso corpo, tá bom? Então é muito importante nós andarmos com cinto de segurança. Próxima questão. Questão 6. Explique por que o cavaleiro é projetado para frente quando o cavalo para bruscamente. Gente, novamente, outro exemplo de inércia. Você está lá vendo, sei lá, você está vendo algum, algum esporte de cavalo e pismo. E o cavalo está lá, o cavaleiro em cima dele, está numa velocidade, mas o cavalo se assusta com alguma coisa e ele para. Imagina, ó, O cavaleiro vai lá e cai para frente. Isso é o quê? Isso também é a inércia atuando ali, tá? Só que o, o cavaleiro ele encontra atrito, né? Então ele vai cai, ele é lançado para fora, tá bom? Então, novamente essa questão, a resposta é sobre a inércia que o, que o cavaleiro ele teria é, que continuar, né? O corpo dele estava na inércia de continuar aquele movimento e houve uma força, né, contrária muito brusca, então ele teve ali um, uma resistência de mudar o movimento, então ele não parou e ficou com o cavalo. Ele, o cavalo parou e ele continuou o movimento, mas caiu para frente, tá bom? Então, é isso. Espero que vocês tenham entendido. Trouxe muitos exemplos para vocês aplicarem na vida de vocês, no cotidiano, né? Para vocês verem que a física ela está próxima, assim, da gente não é um bicho de sete cabeças. E é isso. Muito obrigada pela atenção e até a próxima.